Oi, pessoal! Ainda falando sobre mobilização nessa região do pescoço, onde se gera muita tensão por causa do celular, do trabalho, do cotidiano, eu vou mostrar agora uma mobilização dos tecidos da frente do pescoço. Eles interferem na nossa respiração, eles interferem nos nervos que vêm para o braço, é caminho dos nervos que sai da cervical e para os braços. Muitas vezes a gente tem sintomas nos braços e a tensão está aqui, ok? Então, uma bolinha na crosse e a minha clavícula vai ser a minha guia de direção, vamos dizer assim. Eu vou começar bem pertinho aqui na frente da clavícula, eu aperto a bolinha, giro ela um pouquinho, eu faço um spinning, eu torço ela um pouquinho, apertando, só para verificar as tensões nessa região. E eu vou mover o meu pescoço de um lado para o outro, para baixo, para cima, de um lado para o outro. E vou buscar onde está o ponto mais tenso. Lembrando que quando eu estou trabalhando nessa região, eu tenho que respirar. Puxo o ar pelo nariz, solto pela boca. Esses músculos, eles trabalham na nossa respiração, eles auxiliam a nossa respiração. Então, por isso que é importante. Então, sempre movendo a cabeça de um lado para o outro, para frente, para trás. Não tenha medo de mover a cabeça quando está movendo e fazendo essa mobilização, ok? E vai caminhando pela clavícula. Comecei na frente e já estou indo mais para trás. Então, virando aqui. Lembra de relaxar o ombro. Às vezes a dor faz com que a gente tensione o ombro. Então, respira e solta o ombro. E move a cabeça para baixo, para cima, de um lado para o outro. Não tenho apenas um único sentido de mover a bolinha. Você pode mover no sentido do relógio ou contra o relógio. Não existe regra para isso, ok? Então, de novo, apertei, movi, torci a bolinha e vou mover a minha cabeça ao redor da bolinha. Para cima e para baixo. E vou subindo, vou movendo. Eu quero trabalhar nesse músculo grandão que tem aqui. Chama-se esternocleidomastoideo. Mas não importa o nome, eu quero relaxar esse músculo também, além dos outros músculos da respiração. Então eu trabalho com ele, giro, aperto, movo minha cabeça novamente. Se eu encontro algum ponto, aqui parece que está mais tenso do que embaixo, trabalho um pouquinho mais ali. Fico ali, aperto e movo minha cabeça. Giro de um lado para o outro, ok? Em média de 2 minutos de cada lado é o suficiente para não ficar zonzo com essa mobilização. Vejo vocês no próximo vídeo.